Pois é, e a gente abre essa edição falando justamente das ações para desbloquear as rodovias pelo país. Vamos imediatamente fazer contato com o repórter Márcio Reis. Ele segue acompanhando de perto a tensão na rodovia Castelo Branco, que é uma das principais vias de acesso à cidade de São Paulo e para onde a tropa de choque da Polícia Militar Paulista foi acionada para ajudar na liberação das pistas. Márcio, seja muito bem-vindo. Conta pra gente qual é a situação de momento por aí. Muito boa noite, Caniato. Muito boa noite, Lívia. A todos que acompanham aqui a Jovem Pan. Bom, neste momento, quando chegamos aqui, logo pela manhã, as duas vias, tanto São Paulo interior quanto interior São Paulo, estavam parcialmente fechadas. 3 vias fechadas, uma via de acesso, onde passavam ambulâncias e também caminhões que tinham alimentos não perecíveis. Carros e motos estavam liberados para passagem, os caminhões bloqueados. Depois chegou a polícia rodoviária, também chegou a tropa de choque. E houve uma negociação entre a polícia rodoviária e os manifestantes, de forma pacífica. Bom, a gente salientar isso, que foi tudo ocorreu de forma pacífica, sem violência alguma. Depois eles combinaram de liberar mais uma das vias que vem de São Paulo até o interior. Dessa forma ficariam 2 vias de acesso. Só que houve uma demora nessa liberação de via. E aí o choque veio para poder fazer uma nova negociação com a Polícia Rodoviária para poder liberar essa via. E agora, exatamente neste momento, o choque está aqui parado e não teve que intervir, porque a via está sendo liberada neste momento. O choque segue conversando aqui para ver quais as medidas serão tomadas, porque desde o quilômetro 20 da Castelo, ela já vem sendo liberada. Só que aqui no 26, a altura que estamos neste momento, ainda segue o bloqueio, mas a segunda via acaba de ser liberada nesse momento. Perfeito. Agora, Márcio, é importante reforçar para a audiência rotativa aqui da Jovem Pan News exatamente quais são os pontos de bloqueio na Castelo Branco e em que quilômetro você está, para que as pessoas que tendem a passar por aí ou queiram pegar a Castelo Branco, para que elas saibam exatamente qual é a pista que está sendo liberada e em quais sentidos, por gentileza. O sentido São Paulo interior, do número 25 e 26, ainda segue com bloqueio. Do 20 até o 25 já foi liberado de forma pacífica com a polícia rodoviária. Então o quilômetro 26, ele foi aberto mais uma via, mais uma faixa. Agora são 2 faixas que nesse quilômetro agora estão liberadas. A tendência e a negociação que está sendo feita aqui é para que seja liberada ainda até o final da noite. Mas os manifestantes seguem dizendo que vão seguir aqui de forma pacífica, não arredam um pé daqui. 2 vias é o que temos no momento, no quilômetro 26. Perfeito. Márcio Reis, o nosso repórter, acompanhando a situação de momento na rodovia Castelo Branco, uma das mais importantes do estado de São Paulo. Obrigado, Márcio. Bom trabalho por aí.